into material things. I'm the type that usually connects to someone's energy, but you're acting used to me. Don't act like you used to around me. Are you getting tired of all my love? I need to know, cause baby, when push comes to shove, I need someone around, someone to hold me down. And I wonder how you think of me, detailed and intricately. Do you see me in everything? Cause I wanna know. Bring me flowers so I know that you still care. Bring me flowers so I know that you're still there. Bring me flowers. Won't you bring me flowers? Bring me flowers that you think look like me. Bring me flowers with my energy. Bring me flowers, flowers, flowers. Então, gente, o almoço já tá pronto. Fiz esse macarrão com sardinha, né? Em lata mesmo, bem simplesinho. Coloquei umas azeitonas. E aqui, gente, na mesa já arrumei aqui, ó. Uma mesa bem simplesinha com esses jogos americanos que a gente tá usando no dia a dia. E coloquei guardanapo comum aqui mesmo. E aqui coloquei nesse bolzinho de coração um queijo ralado, parmesão ralado, né, que tava congelado, aí eu tirei da geladeira, do congelador, agora há pouco já descongelou, porque como tá ralado, descongela rapidinho. Aí nós vamos almoçar. Gente, o Johnny acabou de chegar do mercado, que ele foi no mercado, né, hoje eu fiquei em casa com a Clara. E amanhã, né, a partir de amanhã já decretaram lockdown no estado todo de São Paulo, não sei como é que tá na cidade de vocês. Então vai estar tudo fechado de novo, só serviços essenciais, né. E eu já não tava saindo de casa, né, mesmo, né, gente, imagina agora. Aí só o Johnny que vai tá indo no mercado. Aí eu vou mostrar pra vocês o que ele comprou. Foram pouquíssimas coisas. E aí o que eu tiver aqui, o preço, tem até aqui as notinhas, eu vou falando pra vocês os preços, tá? Mas só foi só isso daqui, que são coisas básicas pra gente passar a semana. É, eu pedi pra ele comprar coisas bem práticas, porque como eu tô ficando sozinha com a Clara, acaba que eu não tenho muito tempo pra fazer comida, né? Então tem que deixar tudo mais ou menos no esquema, mais ou menos prontinho, pra poder pegar e comer. Uma coisa bem mais fácil pra ajeitar, né, na hora de comer. Então aqui tem um creme de leite e esse aqui o leite condensado, que é pra fazer um mousse de maracujá. Aí ele comprou também esse suco maguari de maracujá. É, não tem o preço aqui, depois olha ali na notinha. Ó, aí tem um peito de frango desfiado, que eu pedi pra ele comprar. E já vem cozida. Bem legal esse daqui da Seara. Aí eu pedi pra ele comprar esse peito de frango em tiras, que fica prático, já vem tudo cortadinho, pra poder fazer... Dá pra fazer estrogonofe, frango picadinho, né? Dá pra fazer bastante coisa. E aqui tem duas bandejinhas de carne, gente. Esse aqui, Baby Beef, que é de alcatra. Foi R$18,18, né? Muito barato, né, gente? E esse aqui, ó, R$18,04. E esse aqui é filé mignon. São uns 4 pedacinhos, super caro, né, gente? Carne é uma coisa muito cara. Cheiro verde, já cortadinho, que eu vou congelar, é R$7,55, também não é barato. Requeijão, essa é manga cortadinha, não é barato, gente. Essas coisas que já vem cortadas, né, são bem caras. Ó, foi R$15,64. Pão, esse pão aqui, parece pãozinho de cachorro quente, ele é muito gostosinho. Gelatina sem sabor, que eu gosto de colocar no mousse. Essa é a linguiça aqui, calabresa, foi R$11,09. Duas águas de coco, que a gente gosta muito de tomar. Esse suco de maçã que o Johnny comprou pra experimentar, eu nunca tomei. Aqui tem uma cebola e um tomate, porque eu pretendo fazer o frango, né, picadinho, eu gosto de colocar. Aí eu pedi pra ele trazer também um Happy Dash pra fazer um sanduíche à noite, né, uma coisa mais prática, na hora da janta. E essa salada aqui, ó, foi R$13,68, uma salada já pronta pra gente comer também durante a semana, porque só assim a gente come salada.
E eu não tô tendo muito tempo de ficar comprando os itens, selada, lavando, cortando. Tá sendo muito cansativo e exaustivo, gente. Então, por enquanto, a gente tá comprando assim. E a gente tá se adaptando assim, comprando tudo pronto. Tá sendo bom. E também pedi pra ele comprar a banana. Então, tem 6 bananas. Então, tá meio verdinha ainda. Aqui a gente tem várias notinhas, ele foi em vários mercados. Aí essa aqui deu 36,22, essa daqui 61,88, esse daqui 62,17, esse aqui 45,86. Tudo caro, né, gente? Hoje em dia tá tudo caro, não tá fácil. Gente, coloquei o cheiro verde picado aqui nesse potinho que eu vou congelar. E aí toda vez que eu vou usando, eu vou pegando com garfo, tiro com garfo, dá super certo. Eu amo fazer isso. E aqui eu coloquei um pouquinho do peito de frango em cubinhos. Vou deixar descongelar para poder fazer depois. E aqui eu coloquei umas almôndegas que já tinha na geladeira, estavam congeladas. Coloquei aqui para descongelar também, para poder fazer depois. Coloquei aquelas almôndegas aqui na airfryer. Vou colocar aqui para fazer. Eu tô adiantando algumas comidinhas aqui para deixar pro almoço durante a semana. Vou deixar 10 minutos para ver como é que fica. E aqui, gente, coloquei o frango. Eu coloquei um pouquinho de água com vinagre. Aí eu vou escorrer porque eu não consigo fazer frango assim sem lavar, tá, gente? Eu sei que isso é muito polêmico, mas eu lavo, tá? Eu prefiro assim. Vou escorrer e vou fazer esse frango picadinho. Aí vocês vão acompanhando aqui comigo. Vou temperar o frango aqui na panela mesmo, porque eu tô com um pouquinho de pressa, né? Pra terminar logo isso daqui. Daqui a pouquinho eu tenho que ir lá dar banho na Clara, fazer a rotina dela da noite. Aí fica tudo meio que uma correria, né? O Johnny tá lá com ela agora. Aí eu coloquei o alho pra dourar um pouquinho. Aí eu já vou colocar aqui o frango. Vou colocar um pouquinho de sal. Depois, se ficar com um pouco sal, eu coloco mais no final, porque eu tenho medo de salgar. Vou colocar um pouquinho desse tempero aqui de ervas finas. É limão com ervas finas. E tem bem pouquinho mesmo. Vou colocar todo o restante dele. E acabou. Depois eu vou comprar mais. Vou colocar também um pouquinho de páprica doce, ó, que tá aqui dentro desse saquinho. Vai ajudar a ficar um pouquinho vermelhinho, né? E também vou colocar um pouquinho de molho de tomate daqui a pouco. Eu queria colocar tomate mesmo, né? Moído. Só que o meu processadorzinho manual ficou ruim. Vou ter que comprar outro. E aí pra picar tomate na mão vai demorar muito. E eu quero fazer rápido, né? Então eu vou colocar só o molho de tomate mesmo. Depois eu vou precisar comprar outro processador manual. Agora eu vou mexer aqui e deixar o frango cozinhar um pouquinho. Opa, fechar a panela. As almôndegas, gente, eu deixei 10 minutinhos. Eu acho que ficou bom, porque também agora eu vou fazer um molhinho pra elas. E vou deixar. Simples também, um fiozinho de azeite, alho, molho de tomate pronto, um pouquinho de água.
Ficou pronto aqui, ó, o frango picadinho com molho de tomate e a almôndega com molho de tomate também. Aí, então, já tem aqui duas misturas, né, que fala, pra durante a semana. Arroz eu já tenho congelado, tem dois potinhos lá e depois, se precisar, é mais fácil de fazer. Feijão também tem congelado. E é isso, gente, a salada, como vocês viram, a gente também já tem. Então, acho que esse almoço aqui deve durar por uns 3 dias, talvez, ou 4, vamos ver. Gente, hoje já é outro dia, estamos na parte da tarde e eu tenho algumas coisas pra fazer aqui. Eu tô aqui com a Clara tá aqui no carrinho, vou mostrar ela pra vocês. Clarinha! Clarinha tá aqui no carrinho dela segurando a Nuninha porque ela tava dormindo. Ai, que delícia de neném! Ela tava dormindo e acordou agora há pouco. Ela vai precisar mamar, né, Clarinha? Daqui a pouquinho. Aí aqui, ó, o brinquedinho dela que eu coloco, tá vendo? No carrinho. Ele você pode colocar em qualquer lugar, né? Um móvel. Aí aqui eu encaixo aqui, ó. Aí fica aqui pra ela interagir, pra olhar os contrastes. É bem legal esse brinquedinho aqui. Tem um espelhinho, ó. Tá vendo? Um espelhinho meio distorcido. Aí você aperta aqui, ó. Faz um barulhinho, tem um sininho. É bem legalzinho esse brinquedinho. Eu comprei no site do Amazon. Aí a Clara tá gostando, né, neném? Você tá gostando do brinquedinho, tá? Então, gente, eu tô com a Clara aqui e eu tenho umas roupinhas dela pra passar. Porque, na verdade, são uns vestidinhos, tipo esse aqui. Tá vendo que eu coloquei nela mais pra tirar foto hoje, né? Porque a gente não tá saindo de casa. Mas aí acabou que ela ficou com vestido, e dormiu com vestido. E tem uns outros vestidinhos desse aqui que eu preciso passar porque fica muito amassado. Vou ver se eu consigo passar agora na parte da tarde. E é isso, gente. E, gente, eu tenho esses cabides que chegaram, que eu precisei comprar mais cabides, que eu tava com algumas roupinhas da Clara precisando pendurar. E os cabides estavam todos ocupados, né? E aí eu comprei mais 10, tá vendo? Esse cabide aqui de veludo. Ele tem um coraçãozinho aqui no meio. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Já vou abrir aqui já. Olha só, que fofo. É, todos os cabides da Clara são desses aqui. Eu comprei no site da Americanas. É lá que eu acho desse modelinho aqui com coração. Ele é bem fofinho, gente. Então, eu vou passar os vestidinhos dela, né? E vou aproveitar, ver se consigo organizar o guarda-roupa dela. Tem essa parte aqui do guarda-roupa dela, tá vendo? Tem uns vestidinhos aqui que eu fiquei sem cabide pra colocar. E é melhor pendurar em cabide, né? Vestidinho assim. E aí eu tô querendo arrumar aqui. Essa caixa ficou pequena pra quantidade de laços que a Clara tem. Aí eu tô pensando em colocar nessa maleta aqui, ó. Tá vendo? E aí eu quero arrumar isso. Tem bastante laço aqui. E eu quero colocar no cabide esses vestidinhos. Então, vou aproveitar e já vou colocar esses vestidinhos aqui, e depois eu vou vir e vou passar, que tem umas roupinhas lindas aqui, gente, ai, muito lindas, esse vestido, tem mais um outro, tem, olha só que graça esse daqui, ó, que chegou pra gente essa semana do Instagram Princesa Helena, eu fiquei simplesmente encantada com essas roupinhas, aí precisa dar uma passadinha, né, que eu já lavei, então é isso, vamos lá. Começou a chover, ó, bastante, tá dando pra vocês ouvirem, ó, que tá trovejando. Eita! E agora, gente? Fiquei com medo de mexer com ferro. Acho que não tem problema não, né? It's hard to tell on the surface, but I think you know I'm the one. Just pray and pray I don't curse it. Typically then be my luck. Don't you know it's all for you? Assim, coloquei alguns aqui e eu ainda, pra ficar assim mais visível, né, pra não ficar um em cima do outro, aí o restante eu deixei aqui mesmo, esses assim que são de
tecido, né, com essa amarração, assim, esses no mesmo estilo eu deixei aqui. Tem esse aqui que é grandão, ficou aqui. E esses aqui com esse tecido aqui, parece mais assim de um tecido mais pesadinho, né? Aí eu deixei aqui, gente. Vai ficar aqui nessas duas caixas, nessa daqui e nessa maleta. Aí deu uma ajeitadazinha, né, aqui no, nessa parte do armário dela. Aí, ó, tá assim aqui a parte das roupinhas. Aqui embaixo ficou as maletinhas com os laços, né? Ali tem os álbuns de fotografia e aquele ali é um porta-documentos. Aí ficou assim, gente. Agora eu vou ver se eu consigo dar uma passada naquelas roupinhas. Curves, your scent, your eyes are making it hard to get to know ya. 'Cause you fill the silence with the language of my heart, so we never get to talk things over. Gente, passei só esses vestidinhos aqui, ó, porque é o que tava muito amassado, não tem como não passar. Usei esse ferro aqui, gente, não é publi nem nada, mas esse ferro aqui é muito bom, hein? Muito bom, ele passa super bem, não precisa fazer muita força, ele é um ferro a vapor. Nossa, eu amei, gente, esse ferro da Arno. Aí, agora eu vou guardar. Tô gravando aqui com uma mão e outra mão segurando a Clara, que só quer colo no momento. Gente, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu curtir aqui pra me ajudar na divulgação do canal. Também se inscreva se você é novo aqui. Me segue lá no Instagram, que lá eu também tô postando várias coisas legais pra vocês. Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Oh, something you said in the dark illuminated your heart.